Então nós pagamos, né, lá na cidadezinha, pagamos os ingressos, aí chega aqui você tem que trocar. Então você mostra a reserva, mostra o comprovante de pagamento e eles te dão um ticketzinho, né? Porque se caso você for abordado aí por algum guarda-parque, aí você tem que mostrar o ticket, né? Então tá frio, gente, tá muito frio, já tivemos que colocar um monte de roupa aqui de novo. É, e o vento tá com tudo, tá chato esse vento, né? Ah, sempre tá, né? Ai, mas vamos, bora lá então fazer a nossa trilha. A gente tem que mais 1 quilômetro de carro até o outro estacionamento e de lá a gente tem 2 quilômetros caminhando. Então o total vão ser 4 quilômetros, 2 pra ir e 2 pra voltar de caminhada. Bora, homem. Vambora, vai. Agora chegamos aqui nesse estacionamento, depois de andar 1 quilômetro com o carro. Só encontramos o brasileiro aqui hoje. É, já foi o quarto brasileiro que a gente encontra aqui no na entrada. Lugar bonito, hein? Lugar muito bonito. E aqui estamos nós. Mais uma trilha, mais uma aventura. Orientações dos parques, como sempre. E aqui começa o início de Sandeiro, Laguna Espejo, Mirador e Laguna Orcones. Já no começo da trilha aqui, né? A gente tá um pouquinho de falta de ar, né? Dificuldade, né? De respirar, o ar fica mais pesado. Aí nós vamos ver a altitude que nós estamos. Estamos a 3 mil metros no começo da trilha. O Monte Aconcagua, ele tem quase 7 mil metros. Quem escala ele até o topo. Lá no Brasil, a trilha mais alta que nós fizemos foi do Pico da Bandeira. Tem quase 3 mil metros. Então aqui a gente já começou como se fosse no pico do mais alto que nós já subimos. E tem um pouquinho de dificuldade, hein? Na respiração, mas tudo, nada que possa prejudicar aí, só um detalhe mesmo. Chegamos aqui no primeiro ponto, que é o mirante, né? Que a gente tem a visão do Monte Aconcagua ali atrás e a placa onde todo mundo tira as fotos, faz o registro. Ali a gente tem a laguna também, que faz parte desse trajeto, né? Aconcagua. Limite, pessoal. Limite aqui que a gente pode chegar. Passeio tranquilo, uma trilha tranquila, não tem subidas, né? Retão mesmo. E dessa parte agora só passa quem já tem passeio contratado com guia e quem vai fazer a escalada no Monte Aconcagua, né? Que é uma escalada aí que é muito legal, gente, muito massa. É, o Monte Aconcagua, ele é a maior montanha da América Latina, com 6.961 metros de altitude. E é uma escalada que ela leva de 10 a 15 dias para ser feita até você chegar no cume dele. Então é um passeio complicado, tem que ser com guia,
é caro, né? Parece que fica aí por pessoa de 10 a 12 mil reais. Então, nesse momento, a gente não vai fazer, não estamos preparados para isso. A gente tem muita estrada ainda pela frente, muita coisa para percorrer, mas quem sabe um dia voltaremos para fazer esse passeio, que deve ser incrível, minha gente. E o Monte Aconcágua tá ali, ó. Meio coberto pela neblina, pela neve. E aqui a gente tem a água do degelo, né? Que vem até, chega até aqui. E eu vou ter o privilégio de botar minha mãozinha, pelo menos, nessa água, né, gente? Que privilégio de colocar a mão aqui nessa água que vem diretamente do Monte Aconcágua. Santo Pai, olha aqui, quanta nossa, branqueou tudo, não dá pra ver nada. Oi, aqui. Olha como que a gente acordou aqui, gente. Olha isso, olha que coisa mais linda. Olha os montes ali, tudo coberto de neve. Olha a nossa casinha. A gente vai afundando aqui, ó. Olha ali. Nevando demais aqui hoje. Olha aqui, velho. Tá doido, hein? E aí, amor? Lindo, né? Oh. Olha um pontinho preto na neve. Olha aqui, olha aqui. Cara, que coisa mais linda. Nossa. Não quero ver nada, só neve. O que a gente faz? Olha a caminhonete. Olha ali, como é que vai conseguir sair depois? Olha ali, vira aqui. Deixa eu pegar aqui. Olha, nossa, lá em cima da caminhonete. Nossa, o farol ficou aceso. Tá zoando? Olha aqui. E não... Mas ficou de um lado só aceso? Ou queimou os dois? Corre lá, mano. Tá aberto. Esse farol ficou aceso e aquele não. Não. Como... Eu tava desligado, como que ele ficou aceso? Vê agora. Tá do mesmo jeito. E agora? Nossa, será que queimou tudo? Deixa... Nossa. Sei lá o que aconteceu, velho. Aqui. Ó. Véi.
A gente ia pegar essa estrada aqui, que não dá nem pra ver mais que é uma estrada que ficou tudo branco, né? Mas acreditem, aqui tinha uma estrada. E a gente ia seguir pra trilha, mas a gente tá tudo... Ó, não dá pra andar com o carro assim. Nossa, vamos ver ali, ó, a gente não viu. Ó, nossa casinha. Aqui é um restaurante, muito bonito. E ali é a vila de... Como que chama mesmo? Nossa, olha que lindo! Caramba, gente! E aí, criança? Frio, hein? Frio, mas tá tão emocionante que a gente nem sente o frio direito. Porque uma nevasca assim a gente nunca pegou. Dessa forma, não. As montanhas ali, você filmou ali, ó, que bonito, ó, que dá pra pegar. Ai, que legal a placa assim, né? É. E a nossa água potável acabou. Temos que sobreviver. Então o que a gente faz? A gente pega a neve lá fora, coloca ela aqui dentro, derrete, ferve ela, né? E toma. E assim caminha a humanidade, minha gente. Não vamos passar sede não, né? O processo é lento, gente, ó. Uma canecona cheia de neve. Ó, só isso aqui de água. Eita, nós, não? Três horas depois. Parece que deu uma parada aqui de nevar. E vamos ver se a gente consegue dar uma olhada na pista. Pra ver, porque se a gente consegue ir, porque tem mais neve essa noite. E aí a gente vai ver. Ó, já deu uma derretida na neve. Deu uma derretida boa, neve. Dá uma olhada na pista. Tem uma pista aqui perto. Eu preciso ver se ela não tá com muita neve pra gente poder ir. Porque senão, ó. Como parou um pouco, parou de nevar agora, com previsão de mais neve, mais à noite. Olha aqui, derretendo a neve. Barro, barro tem bastante. É, tô vendo ali, acho que a pista vai dar sim pra gente ir. Pelo menos começar aí. Porque vai ter mais neve essa noite. E mais outra noite, 3 dias. E como nós já falamos, nós estamos sem alimento, sem água, porque a gente já ia passar a fronteira do Chile, né? Então isso daí pesa muito. Começou a derreter, aí a gente falou, vamos rápido, vamos tentar passar e tal. E aí a gente chegou aqui, andamos o quê? Andamos 1 quilômetro, tem um pedágio e tá fechado, tá cerrado. Aí a gente perguntou para um cara ali, ele disse que tá fechado, que provavelmente amanhã também vai estar, por causa do mau tempo, assim, eles fecham mesmo e não pode passar. E mesmo se a gente passe, né, por ali, o do Chile também vai estar fechado. E não pode passar, como é que a gente vai... Não tem jeito, né, gente? Então, não tem mesmo o que fazer. Tem que ficar mais na nevasca aqui e sem comida, sem água. E agora até a internet parou. A internet também parou, nós estamos enrolados. Tá uma beleza.